pessoal, hein? A Tânia se inscreveu para passar pela nossa repaginada, foi selecionada e, meus amigos, ficou muito maravilhosa. Você vai conferir agora a primeira etapa dessa transformação. Mais um dia de repaginada no visual e a vencedora da vez é a Tânia, que tem 34 anos e sonhava em participar desse quadro. Eu cheguei aqui no salão e já fiquei sabendo que ela tá por aqui me esperando. Bora conhecer ela comigo? Olha a Tânia por aqui! Já tá ansiosa para começar a transformação? Isso, ansiosa, né? Para ver minha transformação, né? O antes e o depois, né? Tânia, sua rotina é puxada, né? Me conta um pouquinho. Você trabalha como auxiliar geral, né? Em um hospital. Como é sua rotina, seu dia a dia? É muito corrida, né? Trabalho assim, plantão, dia sim, dia não. E assim, é aquela vida, né? Do dono de casa, muito corrida, né? Sobra tempo não para se cuidar? Não, sobrar até sobra, né? Mas assim, também, falta também, que quem vive de um salário mínimo também não dá, né? E o que é que você espera com essa transformação hoje? É, o que é que eu espero é, né, sair daqui renovada. Renovada, né? Tá, estimular lá em cima, né? Isso aí, bora pra frente. Bora começar? Vamos começar. Já tá aqui sentadíssima no salão da Nathalie, que vai ser responsável por cuidar dos cabelos, essa transformação. E aí, adianta um pouquinho pra gente. Então, hoje a gente vai conseguir fazer uma morena iluminada para trazer mais suavidade aqui para o visual dela. E também vamos trabalhar um corte, né? Porque para mudar o visual sempre tem que ter um cortezinho. Qual será esse corte? Vai fazer um repicado e fazer esse clareamento no cabelo dela já para trazer essa suavidade no visual dela. Vai trazer mais volume esse corte? Vai trazer mais volume. Ela tem o cabelo com selagem, mas vamos fazer de tudo para trazer mais um volume, já que ela tem pouquinho cabelo, né? Bora começar essa transformação. Bora simbora. Decora bem o antes da Tânia, porque depois vai ficar passada. E eu tenho certeza que você também vai querer se inscrever para passar por essa super repaginada, tá? No próximo bloco eu te conto tudo. Agora, para fechar a semana, por dentro das informações mais importantes,